Aí, dentro de casa. Tirou a foto. Tem que registrar, né? Não é, é. Dentro de casa. Caraca, eu tava vendo. Tem um programa chamado Super Máquina. Super Máquina? Super Máquina, que tem a TV a cabo. Acho que eu vi um poder. O cara pega, tipo assim, um Lamborghini Diablo.